pessoal, hoje agora a gente vai ver um outro vídeo de fazendinha. Que legal! E sabia que tem um cavalo novo? Mentira! Aqui! Olha, gente! Mostra ele aqui pra gente. Aqui! Que bonito! Ele tem olhos claros? É mesmo. Mas, Davi, qual é o nome desse cavalo novo que tem na fazendinha? A gente ainda vai dar um nome pra ele. A gente vai dar um nome pra ele? Sim. Então vamos pedir ajuda pros amigos? Sim. Vamos pedir sugestões, né? É. Quem quiser ajudar o fazendeiro Davi a colocar um nome no cavalinho novo da nossa fazendinha, manda sugestão. Tá bom? Eu acho que o nome dele vai ser João. João? Será que o pessoal vai gostar? Vamos esperar para ver se eles vão trazer alguma sugestão legal pra gente. Tá bom? Tá bom. Então, Bora lá. bora lá! Mimosa! Quanto tempo! Eu tava com muita saudade! Eu, hein? Oi, pessoal! Quanto tempo! A nossa fazendinha ainda tá muito bonita. E eu continuo com fome. Essa fazendinha continua do mesmo jeito, não tem nada de diferente. Tô chegando na fazenda, tô chegando na fazenda. E olha só que fazenda maneira, eu quero ficar aqui. Tem até um estábulo cheio de cavalinho aí, muitos amigos. Me amarrei. Caramba, hein? Não para de chegar gente nessa fazenda. Toda hora aparece um. Mais trabalho. Deixa eu ir ali me entrosar com esse pessoal. Vou ali tentar fazer uns amigos, que é muito bom fazer amigos. E eu quero ficar por aqui. Fala, Pangaré. Oh, quer dizer, fala, meu amigo. O que te traz por aqui? Eu estou procurando um lugar para fazer amigos. Eu sou muito forte e posso ajudar na arrumação aqui dessa fazenda. Ela é muito bonita. Eu só não estou muito acostumado a dirigir. Ai, meu Deus. Ai, Jesus, me ajuda. Vamos. Agora vai. Agora vai. Ei, amigo, tem alguma coisa pra comer aí? Eu também quero saber. Minha barriga tá roncando muito. Tô com fome. Bora ali comigo, amigão. Procurar uns petiscos. Ou tu vai ficar aí, esperando cair do céu e com a barriga roncando? Eu vou lá, hein? Ô, Boitural, arruma uma comida pra esse grande aí. Ah, pronto. Agora eu virei babá de cavalo gigante. Assim não dá. Eu adorei esse estábulo. Ele é muito bonito. Eu vou ficar por aqui mesmo. Muito legal. Você viu, Penosa, que chegou um cavalo gigante? Ele está lá no estábulo com os outros cavalos.
Olá, senhor grandão. Como o senhor se chama? O meu nome é... Pode me chamar de amigo. Amigo? Onde já se viu? Isso nem é nome. Eu, hein? Cada doido que me aparece. Ô, Pequeno Bacon, tu viu que tem um pangaré andando pela nossa fazendinha? Eu vi. Fiquei sabendo que ele é um passa-fome, que nem o cavalo Guigui. Mais um a ficar caçando comida. Ô, pessoal, vai ser mais um pra ser nosso amigo. Amigo nunca é demais. Então, amigo, vamos lá procurar uma coisa pra comer. O que você acha melhor? Uma pizza ou um hambúrguer? Na verdade, eu prefiro um churrasco. E esse foi o nosso vídeo. E se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Tchau, até o próximo vídeo.